promete que não vai crescer distante. Promete que vai ser pra sempre assim. Promete esse sorriso radiante todas as vezes que você pensar em mim. Promete cuidar bem dos seus cachinhos e sempre me abraçar quando eu chegar. Promete sorrir sempre com os olhinhos e cantar cantigas na sala de estar, que eu prometo. Lembra que eu tinha falado pra você que eu não tinha descoberto sexo do bebê? Nossa, o que você tá fazendo? E eu descobri o sexo do bebê. Ah, quando você saiu de lá? Quando eu saí do médico. É, eu menti. Você me enganou. Enganei. E o que que é? É o Luiz Henrique. Epa! Você vai ser papai de um menininho. Eita, que delícia, meu amor. Tá feliz? Ah, muito, cara. Tá muito, muito. Muito. Se fosse menino, eu também ia estar muito feliz, mas é menino. Ai, eu te amo. Ai, também. Eu amo vocês, amo muito. Promete ser pra sempre o meu menino, me deixar cantar pra te fazer dormir, que eu prometo que vou te cuidar pra sempre. Eu te amo infinito.